Rapaziada, última semana da estampa duelo aqui no canal, tá? Essa estampa vai acabar ao mesmo tempo da promoção da Black Friday da loja, mano. Tudo com desconto direto no site, tá bom? Dá uma conferida lá, aproveita que depois da semana essa camisa vai sair e não falta mais não, mano. Link aqui no primeiro comentário, beleza? <laughs> Oi, hoje eu tô aqui no Roblox. Sim, Roblox, depois de muito tempo aqui no canal. E eu vou jogar peixe. Eu não sei exatamente o que é, que é o peixe, mas eu vou jogar. Foi recomendação do meu amigo Reus. Tá aparecendo o print do canal dele aí. Se inscreve lá no canal dele. E esse aqui é o jogo mais jogado atualmente, mano. Eu acho. Tem tipo 265 mil pessoas ativas. Bora lá, bora lá, né? Peixe. Lembrando que você apoia vídeos de Roblox aqui no canal, já deixa aquele likezão, mano. Aquele comentário de apoio. Não sei se aqui vai ser uma série, só um vídeo. Mas sugere outras coisas que vocês querem que eu, que eu traga de Roblox. Ou se você quiser com uma série disso aqui, comenta dicas, tá? Enfim, pescar é fácil. Quando você... Acho que tá carregando, né? É, tá carregando. Ok, ok. Nossa, mano, eu tô ansioso pra jogar peixe. Tô aqui, pra quem não sabe essa minha skin, tá? Inclusive, eu preciso melhorar ela, mano. Acho que. Eita, joguei dinheiro aqui, obrigado. Se eu fosse realmente ficar jogando jogando Roblox de novo, acho que eu ia dar uma mudada na minha skin, que tá muito basicona, né, cara? Ah, inclusive, eu tenho uma loja no Roblox, mano. Eu não lembro como é que é, é, que é o link, mas eu tenho uma loja que tem algumas camisas. Eu peguei as estampas aqui do canal e botei no Roblox. Aí, se vocês comprar lá, você... eu ganho uns Robloxzinhos, né? Enfim, fala com o Pierre, hein? Caraca, já começou. Mas, mas não é o, o outro vai lá do Star de Vale que no Pierre é o cara que vende coisa. Eu estava Esperando P. Bem-vindo pescador. novo, Pescado Meu é Pierre. Guia Mundial de Mu. Eu acho que tá cortando, mano. Eu ouvi dizer que você é bom aqui. Gostaria de alguma ajuda para esse. Ixi, tá cortando. Ah, eu quero, né? Por favor. Adorável. Para começar, tem que pegar três peixes de qualquer. Três peixes de qualquer coisa, né? Como é que funciona aqui, mano? Deixa eu passar o aqui. Vou até a ponta aqui, né? É o Belo Roblox. Tá, ah, pera. Ah, eu tenho que pegar a vara aqui na mão, né? Lá ele. Ai, ai! Que isso? Eita, pera aí, que eu acho que eu. Ah, tá, achei que eu tinha visto um tubarão, mas é só alga. Tá, tá, tá. Eu tenho, eu tenho um fôlego, tá? O jogo é realista, mano. Tá, bora lá. Toma, taquei. Tá merda aqui, né? Não, não. Não, bora? Bora lá, assim, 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 ó. Toma lá, toma lá, tá? Agitar. Não, acho que isso aqui é só quando o peixe pega, né? Não, tô clicando. Ah, cliquei sem querer passar aí. Ó, joguei um bom, joguei um perfeito. Mas como é que funciona isso aqui, doido? Tô clicando em agitar aqui, ó. Ah, pera. Tem que clicar e segurar? Não, só clicar. Como é que faz, doido? Opa! Ó, fez um. Pera, pera. Setinha, setinha. Ah, pera. Eu não, entendi, eu não entendi, eu não entendi, eu não entendi. Mas foi o mesmo barulho do estádio do Vale. Gostei. Tá, então eu tenho que ficar agitando aqui até vir um peixe. Mas ainda não entendi exatamente como é que pega ali, cara. Que ódio, tá ligado? Mas vai dar bom. Opa. Ah, não foi eu. Foi o cara aqui do lado, inferno. Me, me confundiu, mano. Não, Ir embora, pesca no outro canto. Fala, meu Ah, tá é Um cara. Achei que era um peixezão gigante. Tá, bora lá. Nossa, mas é chatão essa parte que podia o botão ficar só no lugar, né? Pra eu ficar clicando várias vezes. Ah, cadê a, a parte que é a pesca relaxante, né? Não sabemos. Mas com certeza. Opa. Tá, tá, tá. Ah, tá. É o botão botão esquerdo e direito do mouse. Saquei, saquei. Pera, pera, pera. Ok. Engraçado que o esquerdo vai pra, vai pra direita e o direito vai pra esquerda, né? Também não facilitou. Peguei o quê? Darken Edison aqui. Ah, Ai, ah, um, ah, não sei o quê. Ah, é um salmão de 4 quilos. Nova captura. Não, beleza. Não, não, não. Tá. A, a partir de agora, meu chapa que eu aprendi, é só avanço, tá ligado? Não, eu, eu vou detalhar aqui o, a descrição que o Hells me falou desse jogo, tá? Ele falou, Mano, é tipo um Blox Fruit de pesca. Pode crer. Pra quem não sabe, tem série de Blox Fruit aqui no canal no canal, tá? Opa, tá, tá, tá. Não, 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 não. Pera aqui. Eita, esse aqui é mais difícil. Pera, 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 eu tô um pouco afobado. Ah, perdi. Perdi não, perdi não, perdi não. Ah, perdi. O que é isso? Eu não, não sei se o peixe era difícil ou se eu que vacilei. Eu tenho também uns dessaques de equipamento bestiário, pode crer. Enfim, tem uma série de blocos fruit aqui no canal que ela teve um, alguns episódios aí. Eu peguei a Buda. Fiz a missão da Buda, mas, mano, se botar eu para jogar o pá, os gosto de já não lembro mais nada. Esse vídeo inclusive eu abri, pra dar uma jogadinha. Não lembro, não lembro nem alguns botões, mano. Tá, eita, pera. Ah, não, nossa, eu <laughs> viajei, eu viajei. Eu tava olhando a minha barra mexendo a chave que era o peixe. Ela tava olhando o peixe achando que era a minha barra. Vai ser bom, viu, isso aqui. Tá, ó. Oh. Pera, pera, pera. Fica lá, fica lá. Caraca, mano, eu não sei direito como é que faz pra controlar, mano. Tipo assim, eu, eu clico e ele vai muito, tá ligado? Tá, tá, tá. O peixinho tá parado ali. Ah, isso aqui é de boa, isso aqui é fácil. É o quê? É um. É um. Uma carpa nova captura. Flounder, 3.6 quilos. Obrigado, obrigado. Bora pegar finalmente o terceiro peixe, né? Meu Deus, que demora. Opa, opa, veio. Tá. Fica lá, fica lá. Ah, veio a mesma coisa. Facinho o azeite. Opa, opa. Tá, tá. Saquei, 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 saquei. Obrigado, que é isso. É porque eu fiz a missão, né? É o um Macarel 4kg. Pô, eu esqueci com a. É a cavala, tá ali embaixo, ó. Arranha-céus, cavala. Salmão Eita, meu filho. Calma aí, deixa eu botar o meu, meu na minha mão aqui pra ver o tamanho. Olha aí, ó. Meio Olha Aí, ó. O do cara, ó. Olha aí, mano. O meu é esse aqui, ó. Régo fazendo inveja, né? Beleza, beleza, chato. Não, um dia, um dia eu vou pegar uma baleia, mano. Gigantesca, tá? Nem é isso. é crime, eu acho. Eu acho que foi ótimo. Ótimo, você gostaria de gostar essa pra ajudar o AC? Ah, se... Sim, claro, por favor. Ótimo, tente algum, C... algum CS e comprar a nova vara. Tá, onde é que é isso, mano? Compre qualquer vara de pescar. Ganhe 500 vendendo peixe. Onde é que eu faço isso? Será que é aqui no meu bestiário, mano? Não, deve ser algum outro lugar aqui. E aí, construtor, é contigo? Olá, como posso te ajudar? Ah, gostaria de ver os barcos. Eu não tenho, eu não tenho barco, mano. Valeu, valeu. Ah, comerciante. liga lá, meu amigo. Eu tenho que vender mais coisas para você, mano. Sai do meio aí, mano. Comprar na loja. Não. Não, não, não. Eu quero falar com. Isso, fala com ele. Olá, como posso te ajudar? Gostaria de vender isso, tá? Bora vender aqui, mano. Acho que eu tenho que botar isso aqui na mão, aí eu vendo. Tá, eu vendi. Ah, vou vender agora isso aqui. Você nem por quanto eu tô vendendo que esse desgraçado tá na minha frente? Tá, quanto dinheiro que eu tô? 400 e pouco, tá? Ah, mas eu tenho que. Eu tenho que ganhar 500 vendendo peixe, mano. E ele quer é que eu comprei uma vara, né? Quanto é que tem as varas aqui? 300. Não, você consigo comprar de 300, hein? Do, do, dois mil? Eita, meu Deus. Tá, bora comprar de treinamento aqui, vai, hein? Ela tem menos 70% de sorte, legal, viu? Ó, já equipei ela aqui, tá? Ó, tem uns verme, tem um. Ah, ah, meu amigo. Ah, mas é melhor isso aqui, né? Eu sei lá, bora pescar, mano. Quero vazar dessa ilha logo, mano. Se for tipo, o Bloxfield já tem várias ilhas, né? Enfim, ó. Eita, então, já começamos bem. Ah, não consigo sair d'água, não, mano. Não consigo sair d'água, não, rapaziada. Vou morrer, mano. Aí. Opa, opa. Tá, tá. Fica aqui, fica aqui, fica aqui. Tá vindo, tá vindo cara aqui bonitinho, mano. Ele pescando, ó. Opa, pera, pera, pera. Pera, pera, pera. pera. Tá, deixa lá. Boa. Peguei. Bota. Peguei uma bota, mano. Vai pra bosta, isso sim, viu? Bota de um quilo ainda. É meio parecido com o Stardew Valley a pesca, mano. O botão direito não. Agora que eu percebi que não tem botão de Direito, mano. Opa, novo peso de pesca mais alto. Ah, peguei uma caixa de isca. Legal, viu, mano? Isso aqui não vai me dá nenhum dinheiro, mano. Enfim, a pesca não tem que apertar o botão direito, não, mano. É só o esquerdo. Eu que sou burro. Você fica apertando aqui nem tarde o vale, mano. Só que bem mais fácil, porque a barra é gigantesca, a barra é metade do negócio. E eu aqui pescando. Opa, esse aqui já é diferente, hein? Ó, tá. Vou aqui. Beleza, viu? Beleza, então. Bora ver o que aqui é. Opa, apanhador vermelho. Tem esse aí, mano. 6,8 kg tá? Mais um, mais um, mais um vindo aqui pra tropa. Ele puxando é muito engraçadinho, mano. Ué, alguém sabe se tem algum botão tipo F1 do Minecraft? Que você tira todas as coisas da tela? Porque às vezes eu quero tirar, tipo, um printzinho pra thumbnail, tá ligado? Só que eu não sei fazer isso, mano. Aí eu queria, tipo assim, sei lá, apertar F1 pra sumir todos os menus. Deixa só meu bonequinho aqui pra eu tirar um print, tá ligado? Alguém me fala se tem como, sei lá, algum modo foto do jogo. Alguma parada assim, mano. Comenta aí, por favor. Meu Deus, o peixe do cara ali, mano. O que, é, que era aquilo? Parecia um tubarão-baleia. Ó, vindo aqui, ó. Vaza, chapo, vaza. Quem é bom tá aqui viu? sou nível 3 tá só nível 1, viu otário. Opa, opa. Aí. Pode vir, pode vir, pode vir. Opa, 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 opa. cara que é deu dos mares, Level 181. Peguei um grandão, hein? Peguei um dos grandes, hein? Usei sua última isca. Algas marinhas, mano. Não, vou vender isso só pra ter certeza do negócio. Só para ter certeza que você vai me dar quase nada de dinheiro. Que eu peguei só um dois peixes, uma caixa de isca e uma bota, mano. Bora vender tudo para ele. Pô, será que essa caixa de isca eu gostaria de vender meu inventário? Vendi tudo, ah, deu 200, pô. 200 é bom. Ó, tô... deu 403, pô. Vou comprar umas isca agora, mano. Gaiola de caranguejo não, eu quero isca. Quando é que eu compro isca aqui, mano? Na verdade eu vou usar minhoca. Um pouquinho, tá? Os vermes, no caso. Ó, tem aqui também, tá? Vou pescar aqui, mano. E isso aqui sem tem peixe. E né? O cara pescou ali. Ó, a vara de pesca do cara aqui, o cara fazendo inveja, tá ligado? É triste, mano. É triste, tá ligado? O cara pegando fogo aqui, só a massa e a minha mão humor. Paia. Ó, se liga o tamanho. É, né? É, né? vê, vê algo aí, né? Uma carpa dos peixes mais baratos e fácil do, do de Vale. Precisa nem clicar em nada. Bora ver o que esse cara é pescar. O Void Infinity. Certeza vai ser coisa besta. Olha aí, olha. Que nem o meu. Mano, eu sabe o que, é que eu acho? Eu acho que esse cara tem uma, uma ilha própria pra ele pescar. Muito absurda. Aí ele fica pescando aqui no lobby dos level 1 só pra fazer inveja nos cabas, tá ligado? Com certeza ele pode pescar no alto mar, as fossas marianas, os peixes abissais, aí ele fica aqui. Nem, ó, peguei uma brema. 1,2 kg. Ah, acho que isso aqui já é o suficiente, hein, mano? Pô, não é possível. Vê ver aqui a capa na minha mão, ó. a brema pequenininha. Ó aqui, ó, o que, que eu peguei pra você. Cadê o cabas? Ah, não, não é aqui não, pô, é aqui. Aí vendi tudo. Deu os 500? Deu, pô, missão feita, tá? Bora falar lá com, com o Pierre. Adorei que no jogo eles traduziram Pedro pra Pierre, Pierre pra Pedro, mas no, nos menus não. E aí, Pierre? Amazing Jump não sei o que. Tá, e agora? E agora? Você já parece estar pronto para enfrentar as bestas mais místicas. Opa, bora. Agora então, se você tiver alguma dúvida, índice livre, não sei o que, não sei o que, tá? Ele vai abrir um monte de coisa aí, né, mano? Boa sorte, amigo. Obrigado. Vamos pegar um peixe, você tem algum conselho, não importa. Pô, e agora, mano? Eu, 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 posso, eu posso vazar, eu posso ir longe, eu posso pegar esse aqui desse cara e ir me embora nele. Eu tenho meu próprio barco, ó, eu posso sentar aqui, hein? Ó, eu, se eu sentar aqui, eu consigo pilotar. Não, quem, quem pilota é quem tá aqui, não né? sei lá. Ah, tem que falar com o construtor, né? Ó, agora tem um grana, pô. E aí, construtor? Gostaria de ver meus barcos. Não sei se talvez tenha. Chegar no nível mais alto pra falar com o de navio. Vixe, Maria. Então eu vou ter que pescar mais, né? Bora pescar mais então. Ô, oh, posso pegar essa vara de 900 aqui já já, hein, mano? É de plástico. Só pegar aqui algum peixe e eu vendo eu vou ter a grana, mano. Aí vai ser mó caro pra ter esse barco, tá ligado? Mas tudo bem, tudo bem, mano. Bora por passe, né? Bora primeiro comprar a vara que eu consigo, porque o barco eu nem, nem sei quando. Acho que talvez tenha que ser nível 5. Ó, oh, e o peixe veio, tá? O peixe veio. Opa. Ô, oh, para de ficar atacando esse pato aqui nos meus ouvidos. Ó, oh, é grandão, hein? Toma. Meu maior até agora, beleza? Curtiu, curtiu, curtiu? Ó, oh, vendi. Vende aqui o peixe. Tá, tem 970. Agora eu posso comprar vara de plástico. Toma, viu? Toma. Nem li o que é que ela melhora. Mas pro ter uma vara de plástico. Vocês têm? Vocês não tem, mano. Bora ver se vai mudar alguma parada aqui, ó. A bicha é bonitona, hein? Tá. Ok. Bora. Calma aí, peixão. Corra não. Opa. Ai, maldito. Tá, deu bom, deu bom, deu bom. Opa, capa de 2kg. Por que, que piscou tanto? É só uma capa. Que é o pro pe... é level 5. Será que consigo falar agora com o cara dos barcos? Bora ver. Ó, tem um pescador aqui, missões de pescador, pô. Eu poderia ter um não sei o quê. Qual é o trabalho? Catch minha fença e Tá, peixe espinho. Ok. Pior que é muito legal esse jogo mesmo, mano. Acho que eu ficaria horas fazendo isso aqui, tá ligado? Nossa cegadinha. E aí, meu amigo? Posso falar com ele? Como posso te ajudar? Eu gostaria de ver barcos. Ah! Tá, mano, o mais barato é a tábua de surf é 1.500. É bem caro, tá? Acho que Eu não sei se eu consigo hoje, mano. Mas vou ficar pescando aqui, né? A gente pesca aqui uns pés, depois eu vejo quanto é que eu ganhei. Aí eu decido, tá ligado? Bora devagar. Daqui a pouco teremos nossa pranchinha de surf, sabe? É isso mesmo, é isso mesmo, mano. Devagar que se, que se chega longe, né? Pô, inclusive, já deixa o likezão aí, por favor, mano. Dá dicas aí também, sugere. Imagina gravar um vídeo com vocês aqui nessa desgraça. Todo mundo junto aqui. Será que vocês conseguem me dar? Ixi, falar besteira. Vocês conseguem me dar uma vara de pesca? Boa sim. Ó, o cara aí, ó. Tá com um negócio na mão. Será que ele pode me dar isso aí, mano? Não sei. Agora é só pescar. Tipo, não é nem, não é nem pensar, não. É só pescar, mano. Será que essa missão do peixe espinho dá muita grana, mano? Seria brabo. Mil reais, só, pô. Vai faltar pro cara, não? Certeza. Ó, mais um peixinho vindo aqui, tá, ó. Ok, thank you. O que, é que eu peguei? Truta. Eu tenho um samouro de amêndoa também. É o nome, mano. Ai, ali é o tanto de peixe que eu pesquei. Eu pesquei 13 peixes já, mano. Vou pelo menos até 20 aqui, tá? Ó, o cara pescou 3.034. Realmente. Tá ligado? Eu achava absurdo quando eu jogava Blocks Fruit. Os caras que tinham level muito alto. Mas eu também cheguei, tá ligado? Também, ah, tem que bater 1500 vezes com o negócio pra ganhar não sei o que. E eu ganhava essa desgraça então, né? Não vou, não vou, né? Desmereci. Daqui a pouco pode ser eu. Ó, quem veio? Outra truta. Maria. Ô, oh, tomara que tenha uns peixes difíceis de pescar. Porque é muito fácil, mano. Muito fácil, tá? Outra truta. Eu peguei uma cavala também. Ó, o peixe que o cara acabou de pegar, mano. Vai pra bosta, na moral, mano. o oh, que isso, cara. Só pega aí. Só pega o cavala Vai vir coisa, vai vir coisa, vai vir coisa, hein. Toma. Ah, mano. Alga. 0.2 quilos. Beleza, chapa. Ó. Oh. Ah, que isso. O cara pegou uma bomba, mano. Eu peguei uma enxova de 100 gramas. Tá. Último peixinho aqui, tá, mano. Bora. Nós vamos completar aqui os 20. Que isso, a música, mano? Ah, é o sino. Pode crer. Tá, tá. Ah, é, tá aí, né? Opa, mas esse aqui tem cara de ser grande, hein? Uma cavalo, uma truta. Só peixezinho. Pai, meu filho. Mas tudo bem. Bora vender esse inventário inteiro. Bora ver quanto, quanto grana esse aqui vai dar, mano. Não pesquei nenhum peixe infelizmente, né? Ó, comerciante. Leve todo o meu inventário. Vai. Quanto grana, ó. Tô com. É, é vai, vai demorar, né? Então, se vocês quiserem mais um vídeo disso aqui, eu posso trazer. No próximo vídeo, você você pegar essa prancha aí, tá? Mais uma vez falando aí, ó. Aquele like, aquele comentário aí para ajudar. Vocês querem que eu traga mais Roblox, até mais isso aqui mesmo. Comenta aí, pô. Comenta sugestões, dicas, etc. E tals. Vou acabar do lado do cara, gole do aqui, só porque sim. Adeus a todos.